Thiago Melo, bem-vindo de volta aqui ao canal Thiago Melo. A gente traz algumas curiosidades para vocês, alguns modelos de armas, coisas interessantes. Hoje a gente vai falar de uma arma para vocês muito maneira, uma arma que está dominando a production na USPSA Here, aqui nos Estados Unidos. Desculpa esse Here aí. E também domina a production no IPSC europeu. Os Estados Unidos acaba tirando um pouquinho menos de IPSC, tem também, mas não como na Europa e no Brasil, né? É mais o USPSA ou o IDPA aqui, né? Pro IDPA, a gente já vai falar sobre isso. Essa arma é, de novo, eu sou um fanboy. Essa aqui é uma CZ Shadow 2. Desculpa aqui o saquinho. É uma CZ Shadow 2 OR, tá? Vamos tirar tudo que vem. Não tô com a caixinha original aqui também, mas who cares, né? Vamos lá. Vamos botar isso aqui. Onde é que vamos botar? Vamos botar aqui. Pronto. Então a arma tá limpinha, bonitinha. Como ela é uma OR, que eu tava falando pra vocês, ela vem com essa... Ela vem normal, com a mira normal, né? De alça e massa. Mas você pode substituir, né, por uma plaquinha, que seria essa plaquinha. Não sei se você tá conseguindo ver essa plaquinha aqui, ó. Zoom in. Essa placa, tá? Ela vem sem a placa, né? Mas ela vem com esse espaço aqui, fill, que você tira fora. Compra essa placa separada, as CZOR todas têm esse detalhe, esse problema. Não são como a Glock, que já vem com todas as placas. Você tem que ir trocando. Essa placa aqui é da... Você vê que ela não tem o profile, você consegue ver essa pontinha. Esteticamente é feio, funcional, ela funciona perfeitamente. E é isso. Ela vem também na caixa com essa trava extra, tá? Ela vem quase que ambidestra, né? Na verdade ela vem ambidestra, com duas travinhas finas como essa desse lado. E essa aqui seria uma travinha extra que vem na caixa para você colocar aí, para que você continue então atirando production. O que eu gosto dessa é que você tem um lugar legal para descansar o seu dedo. Se você segurar aqui, você pode apoiar o dedo aqui, ó. Eu botei essa grip tape para ajudar um pouco mais no meu grip. Ou pro outro lado, me desculpa. Ou não, para esse lado mesmo. Ó, eu consigo apoiar o dedo ali, é bem legal. Né? Eu estou usando uma SRO da Trigicon aqui em cima. E essa arma eu uso para atirar em USPSA na categoria Carry Optics, que eu acho que chegou no Brasil também. Diferença dessa CZ Shadow 2 OR para Shadow 2 normal é o tipo de corte que foi feito no slide. O slide na parte de trás é mais quadrado e tem esse rebaixo onde você consegue botar essa plaquinha que a gente já falou, né? É uma arma que pesa 47 onças. Qual que é o problema desse peso? Se você for atirar em USPSA, nenhum cabe na caixa, está dentro do peso. Se você for atirar IDPA, você tem um problema, tá fora, porque se não me engano, o IDPA, o máximo peso que você pode levar da arma seriam 43 onças, essa aqui é 48, 46, uma coisa assim, ou seja, está fora. Mesmo sem o RMR, não entra, não dá para atirar na categoria. Tem gente que manda para alguns armeiros muito famosos e excelentes aqui dos Estados Unidos, um exemplo seria a Cajun Gunworks. Eles conseguem fazer um trabalho no slide para aliviar o peso e ela entrar então nessa categoria da Carry Optics de IDPA, mas eu não sei se é isso, se vale a pena, né? Ela vem com um gatilho muito maneiro em ação simples, né? Mas em ação dupla o gatilho original, na minha opinião, é pesado, tá? 8 pounds, né? Então o que foi feito aqui? Eu já tenho disponível, são kits de mola para CZ. A gente pode falar isso uma outra hora, você pode perguntar aqui embaixo e eu comento com você. E é um kit que eu lancei, leva meu nome, excelente. Na minha opinião, eu uso uma main spring ou hammer spring, muito mais leve da que vem, né? Eu troco também a mola do gatilho, também ela tem uma reduzido. E eu uso 11 pounds de recoil spring, tá? O gatilho é um gatilho normal. O que eu fiz nela foi fazer um furo e botar um parafusozinho pequenininho para a gente poder tirar o slack do gatilho, né? Você tira todo aquele pre-travel, todo aquele, né? Então você vê que ele já está quase lá, ó. E no ação simples, ele tem bem pouco movimento e já para, ele não vai mais para trás, o reset é muito maneiro. Essa é uma arma que eu falei para vocês, está dominando tudo aí. Agora, ela é pesada, eu estava acostumado a atirar de Glock, né?
Então eu ainda estou tentando me adaptar. Muda um pouco a empunhadura, você tem uma empunhadura um pouco mais parecida com a da 911 do que a da Glock, mas eu acho a empunhadura da Glock é uma empunhadura interessante porque ajuda você, pela posição do grip, a travar os seus pulsos melhor do que na CZ e melhor mesmo do que na 911. O custo dessa arma não é um custo muito barato, mas ela é a arma que tem dominado tudo aí. Eu sei que tem no Brasil, CZ Armas do Brasil, acho que você pode importar, ou eles têm para pronta entrega. Não sei. Se você sabe, comenta aqui embaixo. Ela vem com três carregadores. No meu caso, veio com três carregadores, né, niquelados, sei lá como é que chama isso aqui, prateado, né? Interessante, de um lado diz 9 mm, do outro lado diz 40 cal, né? Você tem aí 17 mais 2, que vem com essas basezinhas aqui. São carregadores de mais ou menos 40, vamos botar entre 40 e 45 dólares para você comprar carregadores extras. Eu acho que se você for competir em USPSA ou qualquer outra, USPSA, porque a IDPA você só pode levar dois carregadores no cinto mesmo, né? Mas se você for se você for atirar na Limited, que você só pode levar 15 munições, você precisa de mais carregadores. Eu costumo carregar 5 no mag pouches, tipo no meu cinto, né? 5 no cinto e um na arma. Todos eles aqui eu uso esse base pads. Isso quando tá atirando production. Quando você vai atirar carry optics, daí não tem. O seu carregador ele pode passar então aqui para 140 mm, o que levaria aqui uma base de mais 4 tiros no calibre 9 mm, né? De carry optics. De production você só pode levar 15, né? E se você atirar IDPA, você só pode levar 10. Então, mais a IDPA, as pistas são feitas para que você faça no máximo duas recargas, né? Cara, é uma arma excelente, atira muito bem, é super precisa. Existem outros modelos, tipo Shadow 2 Orange, a CZ Customs aqui dos Estados Unidos lançou a Bull Shadow, que tem um cano Bull. Existem variações dela, mas, meu, você tem que atirar demais para você dizer que você atira mais do que essa arma aqui, né? Alguns modelos elas vêm com uma bucha um pouco diferente, que ajuda a precisão. Mas para você ter essa precisão aí que eles estão falando, você tem que ser preciso, né? O que não é muito meu caso, a arma atira mais do que eu. É, de novo, é excelente. Hoje o gatilho dela em ação dupla tá quase um pouco menos de 3 pounds. Desculpa, em ação dupla ela 4 pounds e meio. Em ação simples ela tá mais ou menos 3 pounds. Vamos ver aqui para vocês, para não falar bobagem. Primeira ação dupla, 4 pounds e 83, né? Ação simples, 2 pounds e 2,4 pounds, que é muito maneiro. Eu acho leve, gostoso de atirar. Tem outras coisas que você pode comprar. Você pode comprar um Race Rammer que vai ajudar aí a aliviar ainda um pouquinho mais. Talvez entre na casa de 1,9, 2 pounds. Tira mais esse meio pound aí. O mag release dela, né? O mag release dela, você pode ter posições aqui, você pode alterar o ângulo dele, né? Você altera o ângulo para mais ou para menos, mais alto ou mais baixo, né? Gente, é uma arma espetacular. É a arma que domina USPSA Production. Provavelmente vai dominar Carry Optics. E na Europa tira muito bem. Dá para comparar essa arma com que arma? A Stanfolio você consegue comparar, mas o problema da Stanfolio é que ela tem aquele safety block pin, safety pin block, o que aumenta o peso do gatilho. E eu não acho muito interessante, você quer uma arma mais rápida, um gatilho mais leve, um design mais moderno. Você não pode esquecer que a Stanfolio é uma cópia da CZ75. E essa aqui não deixa de ser evolução também da CZ75, essa é uma Shadow 2. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Ela atirando é espetacular. Vou mostrar para vocês aí umas pistinhas que a gente andou fazendo aqui num campeonato local que tem aqui pertinho, que é o que eu costumo participar. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Essa foi a CZ Shadow 2 com kit de mola Thiago Mello. Valeu, galera. Até a próxima. Muito obrigado.